amoras, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal, aqueles que não foram inscritos ainda, se inscreva. E desde já eu vou mandar um beijo para todo mundo, para os meus primos que me puseram no novo grupo de Primos e Primas Limitado. Beijo para vocês, vocês moram aqui no meu coração, não pagam aluguel. E então, vamos ao grosso. Eu vou fazer para vocês ver um sorvete caseiro que eu costumo fazer. Então, vamos lá. Eu tô sentada, eu vou levantar, porque sentado ninguém faz nada, né? Sim, então bora. Aqui, eu tenho 250 ml de água fervente. Eu vou colocar essa água fervente. E tenho uma gelatina. Eu vou colocar essa gelatina. É de uva, mas você faça o sabor que você preferir. Deixa eu colocar a gelatina. Agora eu vou dar uma dissolvida nessa gelatina. Pronto, dissolvi. Agora eu vou colocar água fria, o mesmo tanto, 250 ml de água fria. Agora sim eu dou uma batida. Isso. Agora eu vou colocar uma caixinha de creme de leite. Não precisa marca, é aquilo que você preferir. E uma caixinha de leite condensado, também não tem marca, é o que você preferir. Gente, eu comecei a fazer essa receitinha, chegou uma amiga minha aqui, ela tá aqui do meu ladinho, quietinha. Ela chegou, coloquei um leitinho ali ferver pra ela tomar, ela tá ali cuidando do leite, ela tá pensando que ela vai se escapulir, não vai não, eu vou mostrar ela daqui a pouco pra vocês. Viu, Cleide? Você não vai se escapulir. Agora eu bato. Isso. Agora já tá batidinho. Eu vou colocar em uma vasilha de sorvete. E vou levar no congelador da minha geladeira. Eu não tenho freezer, então vou colocar no congelador da minha geladeira. Eu vou esperar umas 4, 5 horas mais ou menos, depois eu volto mostrar o resto do processo para vocês. Mas antes disso, vem aqui, amiga. Oi, aqui tá a Cleide. Essa é minha amigona do peito, gente. Beijo para todos vocês. Então, e aqui está. Já levei no congelador da minha geladeira. Ela já deu uma leve consistência. Essa consistência aqui, ó, gelosa, tipo uma geleia. Essa é a que eu vou colocar agora na minha batedeira e vou bater para fazer o sorvete. Só uma dica para vocês: se a sua batedeira tem a tigela grande, ela vai dar duas vasilhas dessa de sorvete cheinha. Como a minha, a tigela dela é menor, não vai dar duas vasilhas bem cheinha. Mas quando é maior, dá duas vasilhas bem cheinha, tá bom? Então, eu vou colocar isso aqui e vou bater para nós ver, tá? Se passaram 4 horas que eu tô com essa, que eu tô com essa consistência aqui lá no meu congelador, que eu bati aquela hora, que vocês ouviram, né? Tá no congelador da minha geladeira. E agora, eu vou colocar
na minha batedeira e vou bater até encher a tigela da batedeira. Não é pra cair agora. Você não precisa ter dó de bater, tá bom? Coloca a velocidade da sua batedeira ao máximo e deixa bater até dobrar o volume. No caso, a minha vai encher a tigela, ok? Gente, mal eu comecei a bater, a tigela já encheu, começou a derramar, eu tinha dado um pause no vídeo, claro, desliguei a batedeira e reparti para bater de duas vezes, porque não coube tudo aqui nessa tigela, ok? Já bati a metade, agora eu vou bater a outra metade que eu tinha tirado, como eu falei para vocês, não coube tudo na tigela da batedeira. Rende muito, muito, muito. Você vai ficar exausto quando você ver isso aí. Quando você fizer, que você ver, você vai falar: ah, é verdade, eu fiz tudo isso de sorvete com esse tantinho de coisa? Sim, vai ser. Então, vamos bater o restante já, eu mostro pra vocês. Pois bem, vamos ver agora como ficou isso aqui? Bora. Abri com cuidado, porque essa tampa aqui, ó, essa tampinha transparente, quando eu abro, ela solta, porque ela parece que ela não encaixa muito bem aqui em cima, não. Mas bora lá. Deixa eu já tirar logo esse batedor para soltar essa tampa. E olha aí, eu bato com o batedor de fazer clara. Esse aqui é ótimo, porque já é uma coisa que também o sorvete, você vai bater, ele vai ficar assim, tipo em neve, né? Deixa eu tirar essa tigela daqui da batedeira. Vou passar a batedeira para lá agora. Isto. Eu vou usar essa mesma vasilha que eu tinha colocado no congelador. Eu vou usar para colocar sorvete. Olha a consistência. Já dá vontade da gente comer assim. Olha, você está vendo que a vasilha encheu? Viu? Se eu batesse, desculpa, se eu batesse de uma vez só, não ia dar bem cheinho assim por conta da tigela que é pequena, né? Mas como eu dividi, dei uma meia batida e depois dividi, olha aí. Olha. Duas vasilhas de sorvete dessas de 2 litros, né? Acho que é 2 litros que fala, né? 2 quilos, sei lá, acho que é 2 litros. Duas dessas cheinha. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou tampar elas e vou levar no congelador da minha geladeira por mais ou menos em 6 horas. Tá bom? Bem tampadinha. Levo no congelador da minha geladeira por umas 2 horas e depois eu vou estar mostrando para vocês, beleza? Então, até mais! Então, tá, como eu prometi para vocês que eu ia voltar a mostrar
o sorvete pronto para vocês. Aqui estou eu, vou mostrar agora para vocês. Porque como se diz o ditado, que a gente mata a cobra e mostra o pau que matou. Eu mato a cobra, mostro a cobra morta e o pau que eu matei. Então, está aqui meu sorvete prontinho. Prontinho está meu sorvete. Vamos ver a consistência desse sorvete? Olha só a consistência desse sorvete. Olha só. Vou até provar. Tá prontinho meu sorvete. Diz que o lavrador é o primeiro a desfrutar do seu trabalho, né? Pois então eu sou a primeira a desfrutar do meu trabalho. Que delícia! Muito, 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 muito bom! Uma delícia! Vou esperar meu esposo chegar. Ele foi para a igreja, eu não fui. Hoje tem ensaio musical na nossa congregação, nossa comum. E meu esposo foi, eu não fui. Eu fiquei porque eu não estava muito bem, meio cansada, muita visita durante o dia. Eu fiquei. E quando ele chegar, ele vai tomar o sorvete junto comigo. Mas Deus abençoe a todos vocês. Um beijo no coração de cada um. Fica com Deus e vamos lá. Daqui mais um dia, outro vídeo. Me aguarde, ó. Beijo no coração de todos. Tá o meu sorvete que eu comecei a fazer. Tá prontinho, já tem gente saboreando. Né, Mark? Sorvete tá bom, Mark? Opa. Tá bom, hein? Eita, tá bom, né? Um monte. Que o povo tá aqui, ó. Tá uma delícia. No sorvete. Né, Orguinha? Né, Orguinha? Né, mana? Pensa numa delícia. Muito bom, hein? Nota 10. Ô, obrigada. Eu pensei que já tinha vindo lá. Eu vi, senhor. Aí. Duas vasilhas de sorvete.